que é? Seda? Centímetro. Delícia, sinto, né? Dá um sono, né? Dá remete à cama, né? Assim, vem um pouquinho mais pra frente, com vontade de dormir. Meu ponto, a minha estrelinha aqui no meio. Ai. Ai, ai. Sua estrelinha, eu não vou ter. Ai. Sobe um pouquinho, gente. Quem sei que é ela, não? Desculpa, eu tô olhando aqui. Sobe um pouquinho, deixa. Tá ótimo. Aí, Sandra, vai lá que você quer fazer uma? Eu também. Dois. Tem mais alguma que vocês querem fazer? Oi. Quer fazer uma? Sandra passou até base, né? Ô, Sandra. Até base passou? Até base. Passou no reboco, cara. Um reboco também? Olha só, a gente trouxe uma lembrancinha pra você. É uma coisa simplesinha, mas de muita coração. Isso aqui a gente fez uma quantidade para dar só para pessoas realmente que fazem parte de uma forma muito direta do trabalho nosso. Então aqui, ó. Tá o pôster. É, eu usei esse pôster. É, de muita gente vacinando vocês. Isso daqui é para assustar a assombração do quarto lá, põe lá que dura na parede. Tem o primeiro CD. Assustou um monte de gente, é lá na frente do sul. Primeiro, segundo, terceiro, aqui. Quarto, logo, logo vai ter. Deus quiser. E tem um esqueminha nosso que fala um pouco da nossa história, né? Que é o propaganda do negócio de vizinho. Você é solar, vai ter a propaganda aqui. Tem, na caixinha, o calendário. Esse daqui é um DVD que fala do show nosso. Que ele demonstra um pouco essa história. Isso aí ninguém tem não, viu? Isso aí é. Ó, mamãe, já tem o calendário, viu? Cadê a mãe? Ó. Tira aí, filho, tira aí, que tô filmando.